Esse é o seu quadro Dica Minuto, sua dica rápida sem enrolação em apenas um minuto, trazendo agora para vocês um pouquinho sobre preços, porque vocês querem saber, então já fortalece, like, joinha no vídeo, também se inscreva no canal para não perder nada e me ajudar a crescer o canal, gente. Quanto custa a extração dos dentes sisos? Gente, existem, em média aí, normalmente, três tipos de dentes sisos, tá bom? O incluso, quando está todo dentro, o meio dentro, meio fora da gengiva, que seria o semi-incluso, e para fora o erupcionado, ou irrompido, que é todo para fora o dentinho quando já nasceu todo o teu dente siso. Quanto mais para fora, mais fácil para o cirurgião, mais barato. Uma média aí do mercado, todo para fora, erupcionado. Em torno aí de 150 até 300 reais você vai encontrar no mercado. Semi-incluso, meio dentro, meio fora, uma partezinha você só vê um pouquinho, você vai gastar aí de 300, 400, até mesmo 500 reais, dependendo de outros fatores aí, gente, que não dá para falar nesse vídeo de um minuto. Um dente totalmente dentro, que seriam inclusos, facilmente existem casos de 800 a 1.000 reais um dente, porque é uma cirurgia mais avançada. Eu espero ter te ajudado, já deixa o like e o joinha nesse vídeo, e também se inscreva no canal para não perder nada e para mais dicas rápidas como essa. Um grande abraço e até a próxima. Tchau!